a cool pastoral scene with rolling hills in woods of green. It's heaven sent to pitch a tent to Bill and Coon. Some like a warm Hawaiian climb where one can really take one's time and hit the sack in a grass shack just made for two. Some like it nippy on the ice, 'cause then the sheets are paradise. Keep rubbing hips until your lips stop turning blue. Some like it rough, some like it tame. Give me a moth who loves the flame. Some like it hard and hot is what I got for you. Quem é que está aqui? Ah. Gustavo. Gustavo. Que maravilha! Outra maravilha, outra coisa completamente diferente do que tu fizeste da primeira. Conseguiste nos surpreender e ser maravilhoso, encher de talento, a personagem, para tudo! Amei! Eu partilho deste entusiasmo de Inês, absolutamente. Eu acho que da primeira vez que tu vieste, tu trouxeste-nos muita técnica. E hoje trouxeste-nos mais espetáculo. Eu acho que o que tu fazes é um bocadinho revolucionário. E é muito, muito, muito corajoso, Gustavo. Eu gostei muito e eu espero sinceramente que tu passes às galas. Público, passa! Eu quero muito que tu passes. Eu não sei se isto é lira. Pá, é acrobacia aérea, lira, acrobacia aérea. Quer dizer, aquilo que tu fizeste eu acho que é muito completo. Queres dizer alguma coisa? Sim, eu gosto da ideia da surpresa pela personagem, que é desafiadora. E faz-nos pensar em imensas coisas ao mesmo tempo e depois, sobretudo, sentir-te aqui perto e ver a energia que te consomes a fazer esta performance, que é absolutamente incrível. Obrigado. Gustavo, a tua atuação para mim fica um bocadinho marcada pela escolha musical, porque ele... O beat da música, o ritmo é muito acelerado e isso obrigou-te também a fazer isto com uma certa precipitação e o que faltou aqui e que tinha dado outra beleza à tua atuação foi suplesse. Isso foi total ausência.
E isso ajuda, porque nós estamos a ver os movimentos em cadeia. Tu estavas a lutar contra o tempo, literalmente. E isso não ajudou a tua atuação, na minha opinião, pá. Discordo. Obrigado. O Gustavo deixou os jurados com algumas dúvidas. Será que ainda o vamos ver nas galas em direto?